E um homem de 31 anos foi preso na BR-153 em Morrinhos com uma CNH falsa. Vamos ver. Dirige com a CNH falsa há quanto tempo? Há 4 dias. Quanto você pagou nela? R$ 600. Comprou aonde? Comprei pela internet. Internet? O caminhão é seu mesmo. O caminhão é meu, porém não está no meu nome ainda, porque eu comprei ele faz 3 dias. Certo. É, você tá saindo de Araxá e vai para onde? Não, saí de Uberaba, Uberaba. Vou para Goiânia.